recebe, busca o Lucas Ribamar e a bola volta para ele. Dudu, dessa vez ele arrisca, desviou. Gol! Chapecoense, Dudu Vieira. O goleirão tá de Bonezete. Da vantagem aos 12 minutos do segundo tempo, contando com um desvio do Xandão. Lançou o boné, mané. Que acabou. Aí vai aparecendo lá do lado esquerdo. Tem o Felipe Ferreira, dado o cruzamento, é pra ele. Gol! Pô, mano, não teve gol do Riba, mano.